prisão. Talvez tenha visto a Phoebe. A portadora da águia. Eu ouvi o Ciclope dizendo que você estava no submundo, mas eu não acreditei. Eu estou procurando uma menina. O nome dela era Phoebe. É, o nome dela é Phoebe. Eles levaram uma menina em um dos barcos, mas... Mas o quê? Ela não se mexia. Me diga para qual direção eles foram. Não consegui ver, mas o Caronte está nas docas, nas margens. Ninguém navega sem que ele saiba. Quanto tempo faz que partiram? Se você partir agora, você deve conseguir alcançá-los. Mas vá depressa. Saia daqui enquanto pode. Eu vou achar o Ciclope e impedi-lo de uma vez por todas. Leve isso como agradecimento. Pode pagar o Caronte para ir atrás deles pelo Estige.